friozinho chegando e nada melhor que pensar em aquecer a nossa casa e o nosso lar. E aquecer com o que, Luísa? Com tapete. Então, a semana passada, Luísa, nós falamos sobre a manutenção do tapete. E hoje nós vamos continuar falando o que é possível fazer com um tapete. Eu fiquei assim, olha, encantada com o que é possível, Luísa. E a Luísa, gente, é especialista em tapetes exclusivos e sob medidas da Santa Mônica. Luísa, aqui eu vi que tu separou uns modelinhos muito bonitos, lindos. É, são modelos diferenciados que tu escolhe tanto o modelo quanto as cores. Então a gente tem esse cocar de cores que aqui é possível tu definir. Para dar um exemplo, vamos dizer esse pontilhado aqui. Ele tem um fundo, que é um fundo mais marfim, né? E foi pontilhado com o marinho. Né? Ai, eu achei lindo, né? Então essas duas cores, digamos, que compõem esse modelo. E assim, Graça, a gente tem N modelos e vamos compondo com as cores que o cliente deseja. Luísa, esse aqui, gente, para quem ama tapete, é um modelo Coringa, bem diferenciado, né? Porque esse aqui, gente, é o chamado tapete barrado. Tapete barrado. Ele é muito legal, porque tem pessoas que não gostam daquelas cores muito vibrantes no tapete. E o legal desse tapete é que tu pode personalizar. Aqui nós temos, ó, 3 tonalidades de cores, mas tu pode fazer em até... A quantidade se escolhe. Então, esse tapete barrado, ele é composto de um centro, que é dessa cor aqui, gelo. Aí depois a gente tem a barra externa, que é esse cinza chumbo. E essa prata, barra interna, né? que é prata. Né? Porque se você não quiser trabalhar com 3 cores, pode trabalhar só com 2 cores. Até com relevo, né, Isso, Graça? Até com faz relevo. Uma barra um pouquinho mais alta. Isso. E aí faz todo o liso da mesma cor. Ele é um coringa, é atemporal que a gente chama, né? Esse tapete aí é uma dica super bacana aqui da arquiteta e do estúdio Luísa Pilau. E esse aqui, Luísa, eu achei fantástico. Esse é lindo, é um tapete esculpido. Olha que bacana. Ele é totalmente feito à mão, né? Então ele tem uma espessura bem avantajada. Depois que se tece o tapete, se passa uma maquininha, tipo uma maquininha de tosar mesmo, né? Ah, e ele dá todo esse efeito trabalhado. Isso, vai fazendo essas curvas. Esse aqui só numa cor, isto? Só numa cor, esse só numa cor. Tá, no e caso, esse aqui se usou o vermelhão aqui, sim, né? Sim, e esse xadrez aqui que é lindo. E agora tá muito em alta as estampas em xadrez. Em xadrez, que também é um clássico. Né? Sim. Os tapetes Santa Mônica, eles estão sempre na moda. Gente, eles estão sempre tendentes. Sim, Santa Mônica, tá? Pra quem não conhece, tem aí anos. Quanto tempo, Luísa, já no mercado? São 40 anos. 40 anos. Fazendo os melhores tapetes com os melhores fios. Então, pensa num tapete bom e durável. O estúdio, gente, ele tem esse conceito de trabalhar com produtos diferenciados e produtos nobres, mas o melhor, gente, com preço acessível. Às vezes as pessoas imaginam assim, bah, nem vou entrar no estúdio, né? Porque é caro. Gente, só para vocês terem uma noção, a Luísa, ela trabalha com uma tabela de preços aí, ó, que ela vai desde o produto com um preço mais simples, né? Tudo vai depender do seu orçamento. Venha orçar seu projeto aqui no estúdio, tá? Traga, porque aqui tem todos os especificadores. Se você não tem um profissional da área de arquitetura, traga o projeto e a Luísa tem esse atendimento que ela vai até o cliente fazer essa medição, né, Qualquer Luísa? Coisa tu pode ajudar, né, Graça? Claro! E se não tiver arquiteto, pode me chamar, tá? Segue todos os meus links abaixo. Luísa, vamos fazer um convite então para quem tá nos assistindo? Continuamos com os nossos descontos de 10% nos tapetes da Santa Mônica. Só falar que assistiu o Arquitetando. E continuamos ainda com os nossos descontos nos pisos de madeira. Também. Continuamos. E toda semana, gente, nós vamos trazer novidades do estúdio, porque o estúdio toda semana tá trazendo produtos novos.
A Luiza, ela tá sempre buscando tecnologia, buscando funcionalidade para quem constrói e para quem tá reformando. Isso. Luiza, o estúdio, para quem não sabe ainda, fica na Lusitana, 1238, no bairro Higienópolis. Então, gente, vem aqui tomar um cafezinho. A loja fica aberta de segunda a sexta e funciona no sábado também, gente, até 1 da tarde. Dessa marca que tá aí, ó, fazendo o maior sucesso, Dutotec e Quetemóvel. Nossa, Rafael, os nossos espectadores estão adorando as novidades que nós trouxemos todas as semanas. Então, tu tá sempre, né, com essa cabeça trabalhando. Eu soube já, gente, que ele ficou, acho que é uns 20 dias, Rafael? Ficamos 20 dias fora. 20 dias, gente, na Feira de Milão. Então, tu imagina o que vem por aí de coisas novas, né? Tecnologia, conectividade. Então, gente, hoje a gente vai mostrar aqui o lançamento, né, da Quetemóvel. Lançamento. Rafael, vamos lá. Essa torrezinha aqui, que a gente chama de mini torre, né? Essa daqui é uma tendência agora, né? É, isso a gente pode observar. A gente teve em duas feiras grandes, uma em Barcelona e uma de Milão. Feiras mais assim de cultura, de tendência e de formação de opinião, né? É, a conectividade está cada vez mais integrada à mobiliária. A gente pode observar isso lá, muito focado em estofado e cozinhas. E, gente, eu e o Rafael, a gente ficava trocando figurinha, sabe? E o Rafael me mandava as fotos dos produtos do mobiliário já com a conectividade. E eu, gente, eu disse, Rafael, só um pouquinho, da onde é essa foto? É tua ou da Feira de Milão? E ele, não, Graças, é da feira. Eu disse, Rafael, mas tu tá super atualizado. Eu fiquei impressionada, assim, Rafael, porque os produtos da Quetemóvel não perdem nada, gente, pros produtos internacionais. Isso é um orgulho para nós gaúchos. E o melhor, né, Rafael, que esses produtos a gente encontra bem pertinho nos parceiros da Quetemóvel. Encontra aqui na Dutotec, na Plenobras, que fica aqui na Voluntários 2035. E também, como nós mencionamos, tem outros também lugares em Porto Alegre que vendem toda a linha do Dutotec e Quetemóvel. É. Mas, Rafael, fala mais aí da nossa torrezinha. Essa torrezinha aqui, aonde nós podemos usar? Vamos, para quem está nos assistindo aí que gosta de informação e de facilidade, apropriado para quais, quais espaços, para quais imobiliários? Essa torre, o foco dela principal, ela nasceu para a indústria do estofado. Mas ela se aplicou muito bem na comercialização, junto às revendas da indústria moveleira, principalmente gente que vende cozinha. Então hoje o pessoal vai comprar uma cozinha, já exige 2, 3 torres dessa. Já pensou assim, ó, tu te reúne com teus amigos lá num espaço, né? Uma área gourmet. Uma área gourmet. Já pensou só tu fazer isso aqui, ó, ter acesso lá, ó, à tomadinha, ao teu celular. Gente, isso é tudo de bom. E você que ficou interessado, que quer conhecer, fale pro seu arquiteto, pro seu engenheiro. Se tá, vai comprar um sofá, vai fazer um móvel sob medida, fale pra loja, pro seu marceneiro. Quero aqui com conectividade. Claro, diz assim, eu vi no Arquitetando com Graça Brenner, tá? Os produtos que a gente pode usar aí para embutir imobiliário, para embutir estofado. Isso tudo, gente, você compra aqui na Plenobras. E o melhor, gente, é tudo a pronta entrega. E a Plenobras aqui, olha, é referência quando se fala em materiais elétricos. Rafael, que sacada, hein, colocar os produtos aqui na Plenobras, hein? Dutotec Quetemóvel na Plenobras. Voluntários 2035. E com estacionamento na frente. E quem falou que viu Arquitetando aí com a Graça Brenner, vai ser super bem recebido pela equipe aqui da Plenobras. Rafael, muito obrigada. Até a próxima semana. Okay, obrigado. Beijo grande.